Oxi, parceiro, que isso, mano? Você não viu? Nossa, velho, que isso, mano? Aqui é onde? É aqui? Aqui é a casa do Booming Play Hard. Não, já encosta pra cá aqui. Não, já bora, então. Meus peixes, meus fios aqui, parça. Quer pescar? Que isso, seus fios daí? Lógico. Aí, rapaziada. Esse cara aqui, parça. Que foi? Pegou meu drone em cima da árvore maior que tem. Que o ele pegou o drone? Foi ele quando o Tom me prendeu, tio. Olha lá, aquela árvore ali, parça. Qual? Aqui, ó. A mais alta que tem ali, ó. Aquela... Aqui, ó. Ah, de bananeira. Ah, tava o coqueiro lá? Em cima, lá? Ali, ó. Bem na ponta. Ele subiu, parça. Responsa. Não sei o como. O Tommy sabe muito prender drone, né, velho? Não é possível, mano. Dalacó fez uma piadinha aqui sem graça, falando pra eu pescar um peixe aqui da Laude. Aí o cara vai pegar um cesto pra não rever o peixe. Aí, de peixoto, vai fazer já tinha um canhão. Trampo aí, parça. Você cuida dos peixes? Da hora. Nossa. Tem muito. Tem quantos peixes ali, mais ou menos? Ah, cara, tem bastante, hein? Oh. Mais de 100 tem, mas pra parar pra contar agora, hein? Olha os filhos do canhão aqui. Meu Deus! Eles são muito bonitos, velho. Bota eles de volta, dá mó dó. Caraca, cara. Rapaziada, aqui tem muito, muito peixe, mano. Qual é o seu nome, irmão? Gilson. Prazer, Gilson. Josiel, mano. Valeu, hein, mano. Caraca, velho. Nossa, mano, tô até com vergonha de entrar aqui, velho, que eu quero contar uma história pra galera do vídeo, mano. Calma aí, eu acho que o Caião vai lembrar desse daí. Caião, chega aí. A gente veio ajudar o Caião na mudança dele, mano, o primeiro dia que ele mudou pra cá, e eu não tava preparado porque tava todo mundo aqui, mano. Eu entrei, o PH tava almoçando na cozinha, junto com todos os influencers, e eu tava o quê? De regatinha, chinela e uma bermuda furada, velho. Eu fui no quarto do Caião desesperado, pedi uma roupa. No style, mas não, o cara pegou minha roupa emprestada ainda, com vergonha do PH. Só tio. Depois disso eu fui cumprimentar o PH, velho. E aí, Caião, onde você tá levando nós? Não, nós não, é só eu e você pro meu quarto. Ih, que isso, parceiro. Ah, lógico, o cara veio me ajudar a fazer minha publi, entendeu? Aí vou te mostrar o que eu tenho ali guardado pra fazer o vídeo ficar com bem 10. Pode pôr. Então agora nós vamos entrar o quê? No quarto do Caião, não pode ter spoiler. Nossa! Nossa! Isso, parceiro! Olha o Prey! Lutei do GS, parça. Oxi, mudou. Lógico. Mano, eu troquei as paredes. Nossa, parceirinho, PS5. Mas ainda não terminou. E esse ilustre aqui? Já tinha? É ilustre, né? Caraca, os papel de parede não tinha, que eu lembro. Essa sacola da Liquid aí, tá errado isso aí, irmãozinho. Não posso mais pegar no saco dos caras? Ih, que isso, velho. Nossa, velho, seu quarto tá muito, muito chave, mano. Você é louco, a iluminação aqui tá muito, muito chilling, velho. Não, mas eu vou trocar luz, ainda os bagulho, vai reformar mais ainda, parça. O que que não podia mostrar aqui, Caião? Não, nada. Ah. O que que você vai fazer? Ah, mano, ele ouviu, parça. Ele o viu? Cara nunca olha pra trás, mano. O cara viu, mano. O quarto do Caio é conectado com o quarto do Leléu, mano. Quebra-cabeça, mas não é se encaixa, né? Entendeu? Tá ligado, não, mas ó, agora é o seguinte, o Ghost vai dar aquela minha fortalecida, né? Opa, óbvio. Nós vai resolver umas ideias aí e já nós volta com... Nossa, pode ir pra então, pode ir pra. Já deixa o like aí, rapaziada. Pegamos o primeiro uniforme, ó, perninha e gravata como? De borboletas, pra isso sair é pra voando. Quê? Ah, foi o primeiro take da publi, tio. Ah. Um anão ainda, vamos encontrar um anão. Não, nem ferrando. Mano, pra quem não sabe, velho, a gente contratou dois anão pro aniversário cê desse é cara louco? Aqui, ó. Ixi, ah, tá. Não, a gente contratou... Você apoia o tráfico de anão? O que isso, cara? Bora ir pra então. Então eu vou ajudar o Caião a gravar um takezinho lá... Onde a gente vai? No lago. No lago, da beleza? Polícia. Ele me falou que vai ter um anão. Eu tô esperando, eu tô feliz que vai ter um anão. Ah. Mas é isso, rapaziada. Vocês também vão ver uns takezinhos de lá. O anão nunca vai poder ter? Oi? A doença que o anão nunca vai poder ter? Qual? Pressão alta. Meu Deus do céu, velho. Ô, tão me chamando lá. Eu vou embora. Ô, caralho, tô lançado. E agora, Caião? A gente vai aonde? Mano, calma aí que eu tô te comendo. Ah, é. Terminamos de filmar os bagulhos do Caio. Vai sair dia. Dia 19. No canal da? Meu. No canal do Caio. O meu. Bora o seguinte, como os caras vêm na casa, pá, nós gravou tudo e os
Os caras já queriam meter marcha, vamos dar uma aloprada, né? Tá primeiro é o menino maluquinho que nós temos aqui. Olha o teclado. Não, isso aqui, mano. Pode mostrar? Pode. Então, mano, dia 19 vocês vão entender o que aconteceu com isso daqui, pode pá? Isso daqui eu não sei o que era, vocês vão descobrir. Agora é bicho. Ô, por que você não dá esse teclado pro Castrin? Ele não é o cara do teclado do notebook? Aí. Depois... Ninguém fala que eu coloquei no lixo, tá bom? Tá bom. Sequestro. Então eu entro primeiro, não vai entender nada. Eu sequestro. Aí, bora, bora. Bora. Oh, nossa! Pô, se vai arranjar um jeito de funcionar, joga. Aqui, é ó. Mesmo? Aqui, ó. Só puxar um extensor USB aqui, ó. É isso vai aqui aí. Que pega? Lógico. É, mas isso aqui é fita. Fita adesiva. É louco? Porque é igualzinho meu, velho. Oxe, bicho, é tá 60%, pô. É teclado 60% isso aí, velho. Olha só, e ele com a skin do Castrinha, a clássica. Lógico, a clássica. A pura. A brava. Você não usa outra? Não usa outra. Nunca. Dá uma teclada aí, ó. Dá uma com força pra ver se dói. Ele não aceitou o presente, rapaziada. Não. O cara vai fazer free build no setup? Do Castro. Não vai? Não, pode ir pra. Nossa senhora. Vou deixar o teclado torto. Top. Ele não vai conseguir. Você falou em teclado torto, tá aí na sua mão. Aqui o teclado torto. Aqui. A minha bide ele não consegue, não. Duvido, mano. Nossa! Nossa! A sua 6 é quanto, Castrinho? Mano, é alta! Nossa, cara, é o Puga 2.0. O cara não precisa nem de paracorde no mouse, velho. Qual que é o seu chão? É C. Nossa! Acho que é melhor você botar um castelo aí. Que isso, cara! Nossa, velho! Mais um pra série de que a galera nunca vai nunca saber. Nunca vai o saber o que falou. Nunca, velho. Não. Você acha que dá pra ganhar mais FNCS com isso aí? Só um 90. Nossa! Já tá mais rápido que o Cronos. Mas também o cara puxa uma build e o bagulho vai pro outro lado da mira, velho. Ó, Edit, ó. O cara deu um 360, velho. Cara, o Castrinha é genial, mano. Ele literalmente botou as bind no lugar onde ele desliza o dedo, velho. É? Desgraçado, mano. Olha lá. Eu lembro que eu jogava alguns jogos deslizando o dedo também. Só que quando eu mudei pra teclado mecânico era impossível, velho. É, então, por isso que eu não voltei pra esse teclado. Tá usando mecânico. Ah, lembrei, era no Minecraft, mano. Pra fazer risopo, canhão, lembra? Você tinha que fazer assim nas teclas pra fazer risopo. Review piano, fio, review piano. Olha, era assim no notebook. Não dá nem pra enxergar. Você faz isso na partida, os caras olham e já dá ban, mano. Fala aí. É. Já dá banzinho direto. Não, fala uma free build aí pra nós ver. Agora o Castrinho tem que fazer. É lógico. Mostra aí, o top 1 Arena BR. Tem que deixar o teclado reto, primeiramente. Tem que deixar o teclado reto. Ele joga o teclado reto. Nossa, óbvio. Daí, ó, o cara foi tão burro que era só ele ter deslizado o dedo que ele já avisava tudo, ó. É, literal. Ó, viu? É só deslizar o dedo. Pra ele assim encerrar, né, parça? Ó. É. Que maluquice. Nossa. Viu? Não faz sentido, mano. Mano, ele o Puga é estranho de ver jogar, mas o Castrinho consegue superar. Não. Acho que não. O Puga é bem maior. Não tem como. Não tem como. O Puga é muito pior. A sense dele é estranha e mano, o Puga joga assim, ó. O Puga joga assim, ó. Então. Só faz isso. Não tem como. O Puga é estranho. O cara da 360 tá mexendo nada da mão, velho. Castrinho, valeu, meu lindo. Falou. Tamo junto. Valeu aí por participar do vídeo. É nóis, meu lindo. Brabo. E agora? Ele é o não, meu parceiro, né? Cano, velho. Ah lá. Nossa, velho. <véio. risos> Cuidado, parceiro. Não, vamos trocar uma ideia com ele. Não, vamos trocar uma ideia com o Leozinho, então. Deixa eu ver. E ele, ó. Eita. Mano, tem uns 4 homens aqui cheios de censuras no corpo querendo... E aí, suave? E aí, Leozinho, como é que você tá, parceiro? Acabou jogando uma pro em live. A câmera ficou bala? Ficou. Certeza? Vocês vão arrumar a câmera aí, ficou bala. Certeza? Só vou arrumar depois umas paradas. Hã? O Leléo pegou uma câmera, rapaziada, com a mesma lente. É tipo literalmente idêntica à minha. Aí eu vim aqui dar um grau. Essa aí você tá usando? É, pô, aqui ó, a lente, ó, igualzinha. Nossa, é literal igual, velho. É literal igual, velho. Aí vim aqui dar um grau, que a abertura só tava errada, agora tá com desfoque
Agora tá bom, agora tá bom. Não, pode falar. Depois eu vou mudar meu quarto e vou arrumar a iluminação. Os bagulhos. É, vai ter uma reforma aqui no quarto do Léo, não pode falar aí, nada, né? Sobre. Puxa, aí eu não... E o Caio ali atrás soltando esse desculpa. Nossa, meu Deus, cara. Mano, cara, moleque, velho. Soltou no olho do cara, velho. E a rinite até amanhã, rapaziada. Caio Pondre, velho. Nossa, olha o cheiro, velho. Você é louco, tio. Nossa, olha. É que vocês demoraram, Já tava espirrando há meia hora. Meu olho, nada a ver. É, então o olho que nada a ver ele vai te dar. Tá suave, não tem como te dar. Antes que eu morra, valeu. É nóis. Tamo junto, Dune. Eu vou embora com a olho aqui da Laura. Vambora. Tá, bora. Mostrar a área secreta aqui, ó. Área secreta? Vlad? Vlad, mano. O Vlad mora aqui. Mora. Nem ferrando. Tá explicado o que ele fez colado com a Laura. É, Vladão! Cadê? Olha ele fazendo a litragem líquida ali. Tá aqui, ó. Que isso? Oxi, ele se mudou? Oxi! Nossa, ele nem deu um salve! Isso aqui era o banheiro dele? Aqui, ó, a gilete que ele limpava o... Oh! Ai, pelo amor de Deus, véi. Aqui não tem nitrogênio líquido? Ali, isso ó. Aí é o box. Ali, ó. Que isso? É nitrogênio líquido. Ver, será que é a última ver. Experiência do Vlad? Não. Olha! Que é isso, velho? Mano, é pra misturar, parça. Vamos testar? Deixa eu pegar o se pau. Se o Vlad faz, pega... Cara, antes de testar, deixa eu só perguntar uma peguei coisa. Peguei meu pau. Por que que tem esse buraco? Pra ninguém ficar enxergando você dando um mijão. Então, mas... Ele... Não, por que que tem um buraco? Tem um buraco. Eu quero mijar aí, pau. Que isso, parça? Dá uma licença. Que isso, cara? Que isso? O cara falou que queria mijar e abaixou as calças. E aí, quer que eu seguro? Vou esperar então. Oh. Ui! Tá novo? Delícia. Tá novo? Vai, é, o Vlad foi embora, rapaziada. Mas bom, essa aqui era a secreta. Vem aqui, rapaziada. Eu quero mostrar um lugar que me traumatizou muito aqui, ó. Eu cheguei na Loud pra ajudar o Caio a descarregar as coisas dele quando ele mudou pra cá. Eu tava passando por essa janela ali aqui fora e eu olhei quem sentando aqui comendo? Ixi! Sentando comendo? Ah, o próprio amigo, o grande Bruno Playhard. Bruno, como é que é? Bruno... Britney Spears. Lady Gaga. Mano, ele tava sentado exatamente nessa cadeira aqui, e eu de regatinho e short fiz assim, ó, na janela ali. Aí eu voltei, fui lá pro carro e falei, vou entrar não lá. Pô, mas ele não morde não, só as vezes, na verdade. O PH? Foi aquela janelinha ali que eu me escondi do PH, viu? Mas por que você se escondeu do BH? Porque como? Eu tava feio, mano. Eu tava o quê? Eu vim parecendo um mendigo pra cá, viu? Mano, eu cheguei parecendo feio e tô assim até hoje. Não, cala a boca você. Você chegou com um mapa, com aquele tênis lá lindo, mala de roupa. Tá, mas o que que muda? A cara é feia do mesmo. Aí a minha também. Eu cheguei com a roupa feia. Esse que foi o problema. Aí eu cheguei no seu quarto e falei, Caio, desenrola uma bermudinha. Você não lembra disso? Quis usar da minha roupa e eu tive que ir pelado pro cara vir ver o PH. Foi isso mesmo, eu já tinha deixado de responder o cara, não ia aparecer na casa dele parecendo um mendigo. O cara ignorou o Playhouse. Já foi sem querer, velho. Sacanagem com a pessoa. Cara, isso daqui me lembra muito 2014, velho. A copinha? Rapaziada. Pô, vamos fazer o seguinte então. Já que aqui é o lugar que acontece a batalha da aldeia com a Laude, quero ver uma batalhazinha aí, Caio e Ghost, agora. Que não sei o quê, e eu não sou da ladainha, fantasma pra mim era só o Zé Gotinha, que aplicava a vacina. Vou pegar a sua prima. Ei. Mano, agora a gente tá aqui reunido. Eu não vou falar pra você porque você é um bandido, mano. Não, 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 não para não. Eu sou bandido. Roubei seu coração, mano. Acho que você ganhou, cara. Rapaziada, parabéns. Eu até teria fôlego pra fazer uma batalha, só que a primeira batalha foi anti-Family Friend, então tivemos que regravar. Teve então... que cortar aí porque só teve muito. Se vocês quiserem, um milhão de likes, a gente. Que isso? O gosto tá biruta. O cara tá maluco. Agora eu acho que vocês, mano, vocês vão meter marcha daqui, certo? Vamos fazer de um jeito como? Transição fantasma, tio. Transição fantasma? É. Então abre um portal aí. Ixi, parceiro. Mas vai ter que ser com a mão, irmão. Dá licença. Cameraman, você tá filmando isso? Tô.